Olá, meu povo maravilhoso, tudo bem com vocês? No videozinho passado, vocês assistiram o último vídeo? Eu fui no Carrefour fazer umas comprinhas, que eu fui caçar um presente para pro meu tio Sidney. E minha tia Esté, é que o abençoado quer subir no meu colo e vai derrubar o tripé. Só Jesus. Aí eu comprei, ó, essa rosa do deserto. Mas eu tô querendo trocar de vaso. Eu vou colocar por um vaso um pouquinho maior só, ó, nem é tão maior assim. Mas é porque eu gosto de tirar desse vaso. Que assim, esse substrato aqui, ele é pobre, né? Ele não tem muita coisa. Então eu quero trocar o substrato, botar uma drenagem. E vamos que vamos. Então, gente, eu vou botar nesse vasinho aqui, tá? Ele, como eu falei, ele é um pouquinho maior. Mas eu vou tirar esse substrato que tá aqui. E tá bem duro. Então, assim, quase já não deve ter mais espaço aqui, né? Tirar um pouco dessas raízes também. Então, eu vou virar aqui, ó. Olha como tá a raiz dela. Eita. Eita, nós. Ela é de semente, né? Caldex, ela tá bonita, hein? Meu tio vai ficar doido quando ver. Caldex, ela tá bem grosso, gente, ó. Eu não vou tirar essas raízes fininhas aqui de cima, porque eu tô sem cola. Então, pra não colocar, pra não ter perigo de entrar alguma doença, né? Prefiro não botar nada, não. Ela vai ficar aqui bem bonita. Aí depois, o que que eu faço? Depois eu passo, eu corto e... Quando eu comprar a cola, eu passo. Aí eu vou colocar umas pedras aqui no fundo. Ó, pra fazer a drenagem. O substrato. Um pouco de carvão. O substrato já tem carvão, tá, gente? E eu também não tô cortando porque esse substrato aqui, ele tá úmido. Então pode ser que entre algum bichinho ali, é melhor não... Aí, gente, eu vou deixar assim. Vai ficar alto aqui, mas aí essas raízes que ficarem pra cima, depois eu vou cortar. Mas é porque hoje aqui eu não tenho a cola instantânea. Entendeu? Como eu já falei pra vocês. Vou colocar aqui. Tenho certeza absoluta que eles vão amar. Eu dei uma pro meu tio, uma rosa do deserto, mas menorzinho que essa. Não era desse tamanho. Aí ficou assim, gente. Olha que linda. Já tá ficando queimadinha a flor, né? Mas ela é um vermelho lindo. E eu achei bonito também que assim, ela já tem muitos galhos aqui embaixo. E como eu falei, ó, ela não é cavalo. Ela é de semente. Então, na casa desses meus tios tem piscina. Se o meu tio botar num vaso bem bonito perto da piscina, lá vai ficar a coisa mais linda, né?
Daqui a um tempo, eu mostro pra vocês como ela ficou lá na casa da minha tia, toda florida, hein? Que linda que ela vai ficar. Então, beijos, quem gostou do vídeo. Até o próximo vídeo. Beijo, fica com Deus.